terra, você tem um certo. É que nem aquele negócio de... Vamos lá, Edu. De computador. Se você tem um cara, eu não risco, cara. Eu já levo. Não, isso sim, né? Você tá aí com a criança. Cadê a Liz? Cadê? Cadê a Liz? Vai lá, Liz. Vai lá. Edu, cuidado com esse negócio aí, Edu. O que vai cantar agora, Liz? Dois. Como que é dois? Sim? Dá pra ti, Tati, depois eu te acompanho. Faz dois, Liz. Ó, vem aqui do lado da Lara, ó. Vai lá, Lara. Um, dois, sim. É, vai segurar a Lara. Mãe, precisa lá. Vem aqui. Você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns a você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Eita, tudo! Então como é que é? É pique, é pique, é pique, é pique, é pique. Deus espelhada no exemplo dos seus pais, seus irmãos e da sua família. Nós que estamos aqui, a responsabilidade de dar a ela, Deus,